7 oponentes novos. Vai encarar essa? Não conte aos outros, mas estou torcendo por você. Seus lacaios realmente carregaram o peão. Você manja das coisas. Exatamente o que você estava procurando. Menos um lacaio, mais um de ouro. Está realmente encarniçada. Trouxe uns recrutas novos para você. Não é o mais forte, mas vai dar duro. Não deixe a peteca cair, colega.
Você manja das coisas. Você manja das coisas. Não é o mais forte, mas vai dar tudo. Eu ganho! Vocês não são bem-vindos aqui. Você conhece a Liga dos Exploradores? Galera bacana e cheia de estilo. Seus lacaios realmente carregaram o peão. Faz bem em colocar uns lacaios no tabuleiro.
Bom trabalho. Continua dando gás aí. Se a derrota não destrói você, acaba fortalecendo. Parece que você acertou na trinca. Não repara nas cascas de amendoim pelo chão. Esses lacaios são meio bagunceiros. Bom trabalho. Continua dando gás aí.
Eu uma vez servi uma bebida para um cavaleiro da morte. O troço congelou quando ele tocou. A batalha está realmente encarniçada. Contrate um desses recrutas aí. Eu vou cuidar para que esses aí estejam por aqui de novo na próxima. Você tá mandando bem. Está realmente encarniçada. Já que é tudo ou nada, vamos com tudo, né? Melhor recrutar enquanto pode. Melhor recrutar enquanto pode. Não deixe a peteca cair, colega. Ah!
Tudo bem. Todo mundo tropeça aqui e ali. Trate um desses recrutas aí. Melhor recrutar enquanto pode. Bom trabalho. Continua dando gás aí. A batalha está realmente encarniçada. Melhor recrutar enquanto pode.
lacaios realmente carregaram o peão. Ei, uma trinca! Aqui está sua recompensa. Bem-vindos aqui! Se a derrota não destrói você, acaba fortalecendo.